Boa tarde a todos, espero que todos estejam bem, né? Nesse período aí da pandemia, que todos estejam muito bem em casa, em paz, em tranquilidade, né? E que possamos logo estar todos juntos novamente aí, né? E nos encontrarmos com os abraços, né? E para dar início ao nosso estudo dessa tarde aqui, né? Dando continuidade no Evangelho, né? Vamos elevar o nosso pensamento a Deus, a Jesus nosso Mestre, e pedir a Ele bênçãos, né? Muita paz, tranquilidade, força, coragem, né? Para que possamos suportar bem esses momentos que estamos passando. Que nunca perdamos a fé, mas que tenhamos sempre conosco, né? O otimismo, a esperança, a força de vontade, para que dias melhores estarão conosco. Que sigamos em paz e que possamos ter um bom estudo agora, neste momento. E que assim seja. Bom, o tema, né, que eu tinha selecionado aqui para a gente discutir um pouco hoje, né, nesse estudo aqui, é lá do Evangelho segundo o Espiritismo, né, lá do capítulo 5, itens 1 a 3, lá do Allan Kardec, né. E o tema que está destacado lá é Bem-aventurados os aflitos, né, Justiça das aflições. Esse capítulo é bem interessante, né, tem passagem bonita nele, né, nesse remete lá do Evangelho bíblico, né. E para dar início, né, para a gente compreender esse estudo aqui, eu vou puxar uma passagem lá de Mateus, né, capítulo 5, versículo 3 a 12. Muitos devem conhecer ele como o Sermão da Montanha, né? Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque encontrarão a misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a face de Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem, perseguirem e mentirem, dizendo todo o mal contra vós, por minha causa. Exultai e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que foram antes de vós. Essa passagem de Cristo, né? Linda, é uma passagem maravilhosa. Ela nos remete nesse sermão, né? Várias pequenas sentenças, né, e consequências, para que a gente possa estar refletindo ao longo de nossas vidas, nos dias atuais, como for melhor colocado, sobre a justiça dessas aflições que a gente pode estar encontrando em nossos caminhos. E para a gente entender melhor, né, a melhor coisa que tem para compreender essa passagem é ir pegando pedacinho por pedacinho, né, que ele vai colocando para a gente. Por exemplo, bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é os reinos dos céus. Quando ele coloca essa passagem para a gente, né, ele está revelando, ele está trazendo, está nos deixando à mostra aquele caráter, né, de humildade, aquele caráter de uma alma sincera, aquela alma que é mais iluminada, tem iluminação interior, né? É aquela alma que carrega consigo sabedoria. Ele mostra então, né, que aquele que é pobre de espírito parece o contrário, né? Ele é rico em humildade, é rico em sinceridade, ele tem iluminação, ele carrega consigo sabedoria. Bom, então, pobre de espírito, como ele coloca aqui, não é aquele espírito frio. Ah, não é um caráter que a gente pode associar, um adjetivo, né, de qualidade ruim. Não existe maldade nesse sentido aqui. Pobre de espírito também pode estar relacionado com o autoconhecimento. É aquela passagem, né, que a gente vive ao longo dos nossos dias, autoconhecer para nos reformarmos, né? Autoconhecimento, essa é a palavra-chave. Por que que ele coloca então como autoconhecimento, né, a palavra relacionada com pobreza de espírito? Porque aquele que tem autoconhecimento se desapega dos bens da matéria. Aquele que tem autoconhecimento é aquele que desapega da inveja, é aquele que desapega do orgulho. É aquele que desapega do egoísmo. Conforme você desapega, você está jogando fora
A gente pode associar, né, que eu estou abandonando ao longo do meu caminho o quê? Tudo aquilo que é de negativo, tudo aquilo que é de ruim. Eu estou tirando essa carga de mim, eu estou ficando pobre de egoísmo, estou ficando pobre de orgulho, estou ficando pobre, né, desses sentimentos negativos, dessas qualidades ruins. O que é bom, né? A gente sabe para a nossa evolução espiritual, isso é extraordinariamente bom. Então, essa pobreza que o espírito está tendo, na verdade, é positiva, né? Conforme a gente vai deixando esse fardo para trás, então, a gente larga essas emoções, esses sentimentos aí, que nos ajudam em nada. Então, é essa pobreza que vai nos ajudar a caminhar para onde? Para o reino dos céus, para a nossa evolução espiritual. Quando a gente reconhece, né, essa pobreza de espírito dentro da gente, ou seja, a gente busca esse autoconhecimento, a gente começa a passar a ser aquela alma o quê? Sincera. A gente passa a ser aquela alma humilde. A gente passa a ser aquela alma iluminada, né? Aquela alma que se preenche de sabedoria, porque vai aprendendo, né, ao longo do tempo, que aquelas coisas não são boas e que coisas são, né, positivas. E a gente também passa a reconhecer nesse momento a Deus. A gente passa a ter humildade diante a Ele, né? Porque a gente começa a entender o quê? Suas obras, sua criação. Então, essa pobreza de espírito, né, ela vai nos guiar nesse crescimento em direção, né, ao reino dos céus. E aí, como que ela se relaciona com a justiça das aflições, né? Conforme a gente deixa, né, de ter essas qualidades negativas, vamos assim dizer, né, esses defeitos aí, orgulho, egoísmo, coisas que a gente tem que aprender, a gente começa a compreender que se a gente tem alguma aflição na vida, é para aprender a desapegar deles de alguma forma, né? Causa e efeito. A gente começa a raciocinar, começa a entender, né? Ou, como acabei de dizer, ter autoconhecimento da situação. Bem-aventurados os que choram, porque serão, né, consolados. Aqui ele muda, né, o contexto. A gente associa choro, né, com uma aflição também. E aí a gente tem que entender o que ele pode estar transmitindo como choro nesse momento, né? Chorar não é pecado. Não é um sentimento de inferioridade. Chorar, na verdade, né, é uma reação nossa. E até às vezes pode ser arrependimento. Então, o choro traz pra gente, né, uma forma de reflexão que está aliada junto com o autoconhecimento. Porque alguma coisa me tocou aqui dentro, né, que fez estornar esse sentimento, estornar essa situação aí. Bom, não significa que eu sou inferior, que eu sou frágil. Mas eu estou num momento ali, né? Estou receptivo a receber boas vibrações, boas ideias, ou talvez tomar novas medidas para o meu rumo, né? Chorar, né? Como a gente diz aí nesse sentido, não está relacionado então, né, com uma fraqueza que eu vou ser algo negativo, descartável, né? Mas sim, está demonstrando minha superioridade, que eu quero aprender, que eu quero melhorar. Não estou envolvendo o choro de saudade, né? Que isso aí é uma situação diferente. Que a saudade bate, né? Perda de um ente, uma perda de um conhecido aí. É lógico que fica esse sentimento, a gente passa a refletir também e chora. Mas aí um contexto é outro, a gente está falando das aflições aí, né? E no Livro dos Espíritos, quando a gente puxa na questão 399, né? Ele diz o seguinte: as vicissitudes da vida corpórea constituem expiação das faltas do passado e, simultaneamente, das provas com relação ao futuro. Então, elas visam nos depurar para nos elevar, né? E nem sempre esse caminho é fácil. Às vezes é um caminho doloroso. A gente tem que suportar, né, com resignação. E a gente tem que suportar sem murmurar. É lógico, a gente tem que entender, buscar entender esse processo aí, né? Não é aceitar assim de cabeça para baixo, mas sim entender por que eu estou passando por isso. E o choro pode ser uma consequência desse processo. Porque a gente sabe que é um caminho doloroso, né? A gente sabe que eu preciso escalar uma montanha e às vezes eu estou andando descalço e o chão é muito pedregulho, machuco o pé, vai machucar, vai doer, vou chorar? Vou, mas eu estou subindo. Eu estou entendendo que aquilo é para o meu bem. Então, a gente compreende, né, esse momento de evolução espiritual nosso. O Kardec continua no Livro dos Espíritos, né? Essas vicissitudes, então, né, essas provas que sofremos, elas também nos mostram como nos esclarecer diante do futuro. Diante daquilo que a gente fez também no passado. Então, né, do mesmo modo que neste mundo julgamos os atos de um culpado pelo castigo, às vezes que a lei nossa infringe, né,
nós podemos estar colhendo isso também. E ele é bem claro na passagem, na 399 lá. O orgulhoso será castigado no seu orgulho, mediante uma humilhação. A gente sabe que se a gente é humilhado, a gente fica sensível e vai chorar. Normal. O mal rico, né, o avarento, ele vai perder na miséria. E essa dificuldade também pode sensibilizar ele, pode trazer um choro, né? Aquele que foi cruel, aquele que praticou crueldades, né? Aquele que é tirano, né? Cometeu escravidão, seja o que for, ele vai sofrer de alguma forma também. Pode refletir no choro, mas tem que ter um entendimento. O mau filho, pela ingratidão de seus filhos, o preguiçoso pelo trabalho forçado, e assim sucessivamente. Ele deixa claro pra gente. O choro em volta de todo esse processo aqui, ele está relacionado então com a nossa evolução espiritual. Quanto mais compreendemos, né, mais suscetíveis estamos abertos ao quê? Nos desapegar daquilo que é negativo, né? A gente querer ficar pobre de espírito para poder estar crescendo, né, espiritualmente. Pois bem, né? O choro, ele vai acabar sendo, em todo esse contexto, uma ferramenta para que a gente desenvolva dentro da gente o quê? Empatia. A gente aprender, né, a nos colocar no lugar um dos outros. Ele vai permitir a gente sentir, né, as dores e as necessidades. E, ao mesmo tempo, compreender o quê? A realidade. Então, ele é uma ferramenta de aprendizado. Ele não é um sinônimo, então, como foi colocado no início, de inferioridade. Mas sim é algo que está mostrando para a gente, né, o caminho que a gente tem que trilhar. A gente estorna esses sentimentos. E a gente tem um exemplo bem forte lá na Bíblia, né, principalmente no Evangelho de João 11, 32 e 36, né, que ele deixa claro, ó, que até mesmo Cristo, em toda a sua evolução espiritual, chorou. E ele evoluído, né? A gente desapega, então, o choro nesse sentido aí de algo negativo. Ó. Quando, porém, Maria chegou onde Jesus estava e o viu, lançou-se aos seus pés e disse-lhe, Senhor, se tivesses estado aqui, meu irmão não teria morrido. Ao vê-la chorar assim, como também todos os judeus que a acompanhavam, Jesus ficou intensamente comovido em espírito, em empatia, né? E sob o impulso de profunda emoção, perguntou, onde o pusestes, né? E responderam-lhe, Senhor, vim de ver. Ele foi ver o corpo, né? Jesus pôs-se a chorar. Observaram por isso os judeus, vede como ele o amava. Então Jesus chorou, vendo toda essa situação, ele também ficou comovido, né? É um choro de saudade? É um choro de empatia por compreender o que os outros estavam passando? Sim. Mas é um choro que não tem conotação negativa de alguma forma aqui, né? Que a gente tem que associar de maneira negativa. Ele, em toda a sua evolução espiritual, chorou. E ele nos mostrou, né? Tenha, né, amor pelo próximo. Tenha empatia pelo próximo, né? Fazei o bem, independente da situação. É uma coisa que a gente coloca, né, e nunca está associando também, né, com essa questão. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra, né? Quando a gente pensa, né, bem-aventurados os mansos, que herdarão a terra, a gente não pode pensar terra, né, como as riquezas materiais. A terra a gente tem que desassociar desses tesouros do mundo, né? Por quê? Se eu estou buscando pobreza de espírito, eu não quero ficar carregando as riquezas desse mundo. Ele é necessário, são coisas que a gente tem que desenvolver aqui, conquistar aqui, né? Claro, com certeza. Mas, né, não é o nosso objetivo principal. Nosso objetivo principal está na evolução espiritual, se melhorar, né? Então, quando ele coloca aqui que eu vou herdar as riquezas da terra, né, a gente tem que entender que eu vou estar herdando a habitação dos mansos. Como assim? A habitação dos mansos é aquele local que não há prática de mal, que não há prática de violência alguma. Então, por isso que são bem-aventurados os mansos, porque esses encontrarão, né, herdarão o reino dos céus. Por quê? Né? A gente tem que pensar que o manso, independente da religião, é aquele que tem uma evolução espiritual. Vários caminhos podem levar a encontrar essa mansidão. Espiritismo, catolicismo, protestantismo, né? Independente. A gente vai buscar se depurar espiritualmente. É esse tipo de espírito, é esse tipo de ser que vai herdar a terra. E a terra é o tesouro, né? O mundo espiritual.
esse conhecimento, esse autoconhecimento, né? Porque ele está se desapegando, né, do quê? Ele está se desapegando dos sinônimos de inferioridade, do orgulho, do egoísmo. Essas coisas estão deixando para trás. Ele está trazendo tesouros para si, que são o quê? O amor. Ele está praticando a caridade, né? O perdão. E esses são os tesouros que ele vai estar herdando aqui na Terra. Ele vai encontrar um mundo, né? Como a gente também vê em codificação aí, que transita, né, para uma situação melhor. Esses aí, então, que não estão envolvidos com prática de mal, que não estão envolvidos com violência, né, eles não são fracos de espírito, mas sim são maiores, porque eles não precisam disso. Então, né, não praticar o mal, né, ou a violência, ele não está falando que é uma pessoa passiva, né, que não vai brigar por seus direitos, ou que não tem apatia. Mas sim, né, é que ele está sendo manso porque ele conserva amor no seu coração. Aquele que não conserva amor, né, infelizmente, ele ainda vai encontrar a dor, né, para poder aprender e aprender a se depurar ao longo desse processo. Bem-aventurados, né, os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. É verdade. Nós clamamos por justiça, né, quando não aguentamos ser injustiçados. Quem não fica revoltado, né, se a gente é injustiçado de alguma forma? Mas a gente tem que pensar que Deus, em toda a sua grandeza e perfeição, ele não nos instiga, né, à guerra ou à violência. Ele não nos incita, né, se eu fui injustiçado de alguma forma, a nos vingar. Então, né, ele deixa bem claro nessa passagem aqui, né, não faça justiça com suas próprias mãos. Guarda esse desejo em seu coração. Deixa que Deus, a própria providência divina, né, mostre o caminho certo para as pessoas. Ela vai mostrar que tudo vai dar certo diante de quem? De toda a sua graça e misericórdia. Não é simples, né, a gente ter confiança plena, fé plena na providência, né? Por quê? A gente é um pouco ansioso, a gente quer que as coisas aconteçam rápido, a gente quer fazer a justiça com as próprias mãos, e a gente entende, né, que se fizer isso, eu vou acabar agravando mais o problema, né? Não só com aquela pessoa que cometeu a injustiça, mas comigo mesmo. Eu crio mais débitos para mim. Em vez de eu estar tentando criar saldos, né, ou resolver os problemas que eu já tenho, não. Eu vou agregar mais coisas e mais coisas para postergar, né, o que eu tenho que passar aqui na expiação terrestre, né? Então a gente tem que ter fé, a gente tem que ter confiança. Se a gente não tem fé e confiança, né, mais difícil a caminhada nossa, mais aflição a gente vai encontrar, né? Porque ele deixa claro, né, que quem tem fome, né, e sede de justiça, esse será farto. Mas fome do quê, né? É, sede do quê? Confiando em Deus. Vai ter justiça? Vai. Vou continuar fazendo minha parte. Eu acredito que tudo vai dar certo. Esse sim vai encontrar, né, a fartura. Não aquele que tem a fome e a sede de justiça que vai executar com sua própria mão. Isso a gente tem que estar um pouco claro nessa forma de pensar. É claro que tudo isso que a gente está discutindo aqui, né, pode ter outras formas, outros olhares também, né? Isso que é muito interessante do Sermão da Montanha é que o estudo é muito mais amplo, se for necessário. Lá em Lucas 6, 24 e 25, ele deixa uma pequena passagem, ó. Mas ai de vós, ricos, que tendes no mundo a vossa consolação. Ai de vós que estáis saciados, porque tereis fomes. Ai de vós que rides agora, porque sereis constrangidos a gemer e a chorar. Essa passagem ainda vem a calhar nessa questão da fome e sede de justiça, né? Que ele também traz, né, em termos de riqueza material, a desigualdade aqui, né? Ai de vós ricos, né, que estão saciados, vocês vão encontrar a fome também. Porque muitos que têm as coisas não dividem com o próximo, ou não pensam no próximo. E isso tudo bem, é injusto, né, de alguma forma. Mesmo que não diretamente, alguém está fazendo uma injustiça comigo aqui, cara a cara. Mas é injusto, né? A gente olha, de uma certa forma, essa mal distribuição da riqueza que ele coloca, o egoísmo, né? Esse que pratica também vai passar a fome, ele vai aprender, né, no extremo oposto. Por isso que a gente coloca uma aflição. Então, tenha fé que vai dar tudo certo. Não incita, né, nenhum tipo de violência, não incita a prática de algum mal. Confie em Deus que tudo vai dar certo. Se você fizer o caminho certo, você não vai precisar fazer, né, vai minimizar aí as provas, as expiações do seu caminho, porque você está arrumando, né, a sua evolução espiritual. A partir do momento que você faz igual exemplo desse rico aqui e se volta, né, ao egoísmo, ao orgulho, esse caminho vai ficar mais difícil para você, né,
e você não vai herdar, né, esse reino dos céus aqui que ele promete, né, o reino espiritual, reino de evolução, de amor. Bem-aventurados os misericordiosos, porque encontrarão a misericórdia, né? Que legal. Misericordioso nesse contexto aqui é aquele que se compadece da dor do semelhante. É aquele que está envolto daquele sentimento de empatia, né? Ele compreende as necessidades dos seus próximos. Ele sabe perdoar também. O misericordioso, então, né? Ele é aquela pessoa que a gente sempre vai estar olhando assim como boa. É aquela pessoa que é envolta numa aura, né? Tem uma iluminação espiritual. É algo que a gente está praticando também, né? Ter a misericórdia, né? Mas ele deixa claro nessa passagem, né? Bem-aventurados os misericordiosos, porque encontrarão a misericórdia. Misericordioso não é aquele também que dá objetos, tá? Que vou fazer a prática de bem, vou dar as coisas porque eu estou entendendo a dor dele, né? Ele tem que ser bom. Isso tem que ser um sentimento que parte do seu coração. Ele tem que dar de si mesmo. E isso é o mais importante, né? Dar objetos é amar o semelhante? Pode até ser, é uma ajuda, né? A caridade nos incita a isso aí de alguma forma. Mas ser bom era amar a Deus. Deus acima de todas as coisas. Então, a gente pode fazer o bem sem ser bom. Eu não tenho amor a Deus, por exemplo, não tenho amor ao próximo, mas vou lá e faço uma doação, vou lá, ajudo de alguma forma. Estou fazendo bem, mas eu não sou bom. Agora, né, é impossível ser bom sem fazer o bem. Se eu conservo, né, o sentimento puro de amor no meu coração, que realmente eu desejo fazer o bem, que eu desejo crescer espiritualmente, que eu realmente estou pondo a caridade no pé da letra no meu dia a dia, automaticamente eu já estou fazendo bem, né? Uma coisa amarra a outra, né? Se eu sou bom, eu faço bem. Agora, se eu faço bem, não necessariamente eu sou bom, né? São pequenos joguinhos de palavra que a gente tem aqui, que a gente tem que pensar. E isso envolve a palavra de misericórdia, né? Eu tenho que ser bom, né, para poder estar praticando a misericórdia, né? Compreender a dor do semelhante. Uma pessoa só de bem não vai compreender a dor do semelhante. Às vezes ela não vai conseguir enxergar, né, o que a pessoa está passando. Os olhos dela vão ficar cegos nesse sentido aí. Receber a misericórdia, então, né, que agora é o encontrarão misericórdia, né, o outro contexto. É estar relacionado o que se dá para a vida, né? A vida retorna para a gente. Então, a partir do momento que eu sou bom, né? Não estou falando de fazer o bem. Eu faço bem e colho bem, tudo bem. Mas a partir do momento que eu sou bom, eu atraio para mim boas vibrações e boas energias também. Eu crio um saldo positivo ao meu em volta, né? Em termos de energia, assim. Então, isso a vida vai me retornar. Ela vai me trazer de volta isso aí. Então, né? Aquele que doa na horizontal com o seu próximo, com certeza, né, ele vai encontrar essa doação para si mesmo aonde? Na vertical, com, né, o mundo espiritual aí, os espíritos mais evoluídos, ou até mesmo, né, Cristo, Deus, como a gente pode enxergar. Eu me conecto nesse sentido vertical a partir do momento que eu sou bom, né, com meus demais que estão no mesmo plano aqui, que é o sentido horizontal. Os misericordiosos, então, eles receberão misericórdia de quem? De Deus. Isso é bem claro. Não necessariamente dos homens, né? Que a gente entende que nós estamos em fase de aprendizagem, então nem sempre todos os homens vão ser bons de coração ainda, muitos estão em aprendizado, então talvez do próximo eu não encontre misericórdia, mas com certeza, né, eu vou encontrar de Deus. E se eu fiz misericórdia para um e não recebi de volta em algum momento, eu não devo, né, me sentir injustiçado, ainda devo confiar em Deus. Eu tenho que ter a fé e a confiança conforme ele mostrou, né, anteriormente para a gente. Deixa, ele vai aprender no momento dele também a ser misericordioso. Você fez a sua parte, porque você é bom. Você praticou, né, você exerceu essa atividade do bem. Bom, bem-aventurados os puros de coração, né, porque verão a face e Deus. Bom, quando a gente pensa em pureza, né, de coração. Quando a gente é puro, a gente está relacionado com isso aí, a gente volta naquela palavrinha ligada com a simplicidade que está nos nossos corações. E quanto mais simples, né, a gente nos aproxima cada vez mais de Deus, a face do nosso Senhor, né, vamos assim dizer. A gente tem que lembrar, né, que Deus nos criou lá no, nos inícios, né,
simples e ignorantes, né? E como ele nos criou simples e ignorante, né? A gente tem que associar que a gente era uma certa imagem de Deus, porque a gente carregava dentro de nós, né, a partícula divina, né? Uma parcela divina ali que ela tinha que desabrochar. Ah, mas por que que a gente fala, né, tinha uma imagem de Deus, mesmo a gente sendo criado simples e ignorante, né? Porque lá no livro de Gênesis 1:27, ele deixa bem claro: e criou Deus o homem à sua imagem, e a imagem de Deus o criou, macho e fêmea os criou. Independente do gênero aqui, que isso é questão biológica, né? Mas ele deixa claro que criou a sua imagem. Só que ele nos jogou numa situação de simplicidade, de ignorância. Porque, para que a gente tenha, né, o próprio mérito de crescimento, que a gente saiba aprender as coisas por conta própria, o que é bom, o que é mal, como evoluir espiritualmente, né, para encontrar ele, né, porque a gente carrega essa partícula divina. E a gente percebe ao longo dessa jornada, né, o que que é bom, o que que é ruim, aquilo que eu tenho que desapegar, né, ser pobre, tipo, largar o egoísmo para trás, largar o orgulho para trás. Isso vai nos deixando o coração mais simples, né? A gente, igual o Cristo falava, o jugo dele é leve. A gente não precisa de coisa muito sofisticada. Quanto mais simples aqui, melhor. Qual é a maior simplicidade que a gente pode estar associando, que a gente carrega? É aquela palavrinha, né, de quatro letras, o amor. A gente carrega isso, a gente está carregando a maior pureza possível dentro do nosso coração. Se eu pratico o amor, né, a caridade, eu tenho amor com o próximo, é um caminho que vai só levar a gente na vertical, né? Só para o nosso crescimento espiritual. Então, está relacionada, né, com a pureza de coração isso aí? Tá. Porque se eu consigo caminhar nessa vertical, eu vou ao encontro de quem? Da face de Deus, né? Lá na 487 do Livro dos Espíritos, né, ele faz uma pergunta. Dentre os nossos males, né, de que natureza são os que mais se afligem os espíritos por nossa causa, né? Serão os males físicos, os morais, né? E os espíritos deixam clara essa resposta: o vosso egoísmo e a dureza, né, dos vossos corações. Daí tudo o mais, decorre tudo o mais. Então ele deixa claro, né, já lá no livro dos espíritos, no início dele, na metade mais ou menos, que o egoísmo e a dureza dos nossos corações é que faz decorrer todos os males. Então se eu começo a largar, né, destruo o egoísmo, que é o mal de todas as coisas aí, né, o egoísmo, o orgulho, eu destruo a dureza do meu coração. Então meu coração, ele volta a ficar pulsante no amor. Ele fica mais simples, né? E eu começo a me livrar daquilo que é negativo, de todos os males, né? Ele ainda reforça, né? De novo, ó, na 785. Qual é o maior obstáculo ao progresso? O orgulho e o egoísmo. Ele ainda deixa claro na 913 de novo: dentre os vícios, qual se pode considerar o mais radical? Temos dito muitas vezes: o egoísmo. O próprio Livro dos Espíritos, como ensinamento, deixa claro que a maior chaga, né, é o orgulho, é o egoísmo. E isso que endurece os nossos corações. É isso que nos afasta de quem? De Deus, do nosso Criador. Então a gente tem que voltar a entender, né? A gente tem que compreender na nossa simplicidade o quê? Que isso é a nossa chaga. A gente tem que desapegar do egoísmo, a gente tem que desapegar do orgulho, que a gente começa a se livrar de todas as outras coisas negativas. E aí eu passo a apresentar um coração mais puro, passo a apresentar um coração mais simples, que é voltado para o amor, voltado para a caridade, né? Voltado para o nosso crescimento espiritual. Só que a gente tem que lembrar que estamos em aprendizado, estamos descobrindo isso porque lá no início fomos criados simples e ignorantes, né? A gente tem esse mérito aí de aprender por conta própria. Não quer dizer que a gente está por si só, né? Os espíritos nos assessoram, é claro, mas ainda o esforço é todo nosso nesse processo, né? Então, né? Uma outra coisa que a gente tem que entender também nesse contexto é que a gente tem que procurar uma vida mais simples. Não aquela vida, né? Tô falando, ah, sem luxos. Eu acho que a gente tem que conquistar algumas coisas na vida. Tem, a gente trabalha para isso, necessita um certo conforto. Trabalha à parte. Mas quando a gente tá falando sem luxo, né? É no sentido assim, é aquela vida simples, mas na verdade voltada com o quê? Caridade. É aquela vida, né, que vai encurtar pra gente o caminho para chegar no céu. Que a caridade é que nos conecta mais rápido verticalmente. Então a gente tem que aprender a querer servir e servir sempre o próximo, né? A gente tem esse amor no coração. Isso também está relacionado com a simplicidade, né? A pureza nos nossos corações. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bom,
de novo, né? Deus é contra qualquer tipo de manifestação de violência ou até mesmo de guerra. Mas, né, sempre valorizou o quê? Paz. Então ele deixa claro aqui: bem-aventurados que pregam a paz, que praticam a paz, que vivem em paz. Eles mostram passividade em suas vidas. Esses sim vão encontrar o reino dos céus. Esses serão chamados de filhos de Deus. Porque Deus é amor. Então, se Deus é amor, aquele que pratica violência, aquele que pratica o ódio, aquele que tem rancor, esse se afasta de Deus. Se afastando de Deus, né? Ele fica distante. Não quer dizer que ele não é um filho de Deus, mas como ele está um filho muito distante, não está tão próximo, não está nos seus braços. Então, a gente tem que aprender, né? Em primeiro momento, antes de tudo isso aqui, né, de querer levar a praça para o próximo, né, mostrar um caminho de evolução, praticar o amor, a caridade, ter paz consigo mesmo também. A paz ela engloba nesses dois sentidos, não é somente com o próximo, mas é consigo mesmo. Né? Como que anda a sua mente? Como que anda o seu psicológico? Como que anda o seu espírito? A gente tem que conversar conosco mesmo, ou como algumas linhas dizem, meditar, né, conosco. Mesmo em oração, ou mesmo em repouso, para compreender o que me inquieta dentro, o que eu preciso melhorar, o que eu preciso desapegar, o que eu preciso reforçar, e assim sucessivamente. Eu preciso encontrar esse equilíbrio dentro de mim, estar em paz dentro de mim, porque aí realmente eu vou conseguir levar a paz para o próximo. Né? Se eu estiver instável, se eu estiver oscilando, como que eu vou ser um bom exemplo, ou ser um bom instrumento, né, para aquele que precisa também encontrar a paz, né? Fica um pouco complicado nessa situação. Deus é a paz eterna. Ele é infinita e absoluta. Então, aquele que conquistou a paz interior, em primeiro lugar, aquele que conquistou a paz interior é chamado de filho de Deus. Por quê? Se eu conquistei a paz interior, eu passo a vivenciar aquela mesma paz eterna, aquela paz infinita que Deus nos traz, aquela paz absoluta. E aí eu me torno semelhante a dele, um filho dele nesse sentido. É uma analogia para a gente entender, né? Mas ele está pregando, está reforçando o quê? A paz, né? Bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bom, nesse contexto a gente tem que entender que justiça tem que estar associada com uma atitude justa e reta do homem perante a quem? A Deus. Não estou falando de homem com a homem, mas não. É o homem com Deus. Então, aquele que tem, né, uma atitude justa e reta, né, pode encontrar suas dificuldades aqui no mundo terrestre. Bom, por quê? Se a gente pega o exemplo do Evangelho, né, ser cristão e defender seus princípios aqui na Terra pode ser muito sofrido. A gente pega de exemplo dos próprios evangelistas, né, dos apóstolos. O quanto sofreram para pregar a parábola de Cristo, né? Qual a dificuldade que eles tiveram ao longo de todo esse processo aí? Alguns foram caçados, né? Mortos, de certa forma aí. Ou até mesmo crucificados, né? Não falo de Cristo, no caso. Por tentar pregar a palavra aqui na Terra. E essa dificuldade aí, né? Dá um certo medo. Puxa, né? Como que a gente vai tratar isso? Como que a gente vai lidar com isso, né? Principalmente em sociedades que isso aqui não é bem aceito. Então, realmente, é verdade. Hoje, nos dias de hoje, embora a gente tenha leis, tenha um controle muito maior, né, não tem esses abusos, a gente encontra conflitos ainda. Tem muito preconceito entre religiões. Embora o caminho seja o mesmo, né, cada uma tomando uma direção diferente, mas convergir para o mesmo ponto, há muito conflito paralelo entre elas. Né? E isso acaba sendo algo difícil. Isso acaba sendo algo um pouco esforçoso. Às vezes dá medo de assumir que você é espírita, por exemplo, por medo de algum tipo de preconceito. Não tem problema. Você não precisa ter medo. Você tem que confiar em Deus. Você tem que ter fé que tudo vai dar certo. Porque você sempre tem que conservar, independente de onde você estiver, com religião ou sem religião, o quê? Uma atitude justa e reta. Isso é o mais importante. O meio que você vai chegar, né, a ferramenta que você está utilizando, espiritismo, catolicismo, protestantismo, seja o que for, indifere o meio, né, a ferramenta que você está utilizando. O objetivo comum, atitude justa e reta. Vai ser difícil? Vai. Talvez eu possa encontrar atritos ao longo desse caminho. É verdade. Mas a gente tem que compreender que todos estamos evoluindo.
E é legal que Kardec coloca, né, que o homem pouco espiritualizado, né, aquele que tem uma espiritualidade mais inferior, vamos assim dizer, ele fica se comparando, né, a sua espiritualidade com a dos outros. Então, quando vem aquela onda de preconceito, aquela onda negativa que te julga, você compreende que eles ainda não atingiram, né, um estado de espiritualização, um estado de elevação espiritual ainda considerável. Né? Eles estão aprendendo, ainda vão desapegar desses sentimentos negativos. Pode ocorrer perseguição? Pode. Nem sempre isso vai decorrer do que são maus, vamos assim dizer. Né? Mas a gente tem que lembrar também que minha própria consciência pode me perseguir. Agora já mudou o contexto. Antes a gente estava falando, né, pode me perseguir por eu praticar uma determinada religião ou querer seguir uma determinada linha, né, de pensamento. Só que às vezes a minha própria consciência pode me perseguir para me levar a caminhar no caminho justo, né, e reto. Antes de tudo, eu vou chamar a atenção de mim mesmo, né, de alguma forma. A partícula de Deus está dentro da gente, né? Então ela está na nossa consciência, ela vai chamar a gente de alguma forma. E aí a gente agrega outras ferramentas para nos ajudar, né, tá crescendo espiritualmente. Ouvir a nossa consciência, entender o que ela está querendo dizer para a gente, às vezes nem sempre é uma tarefa fácil, né? Mas a gente tem que se esforçar para querer isso. Isso é o que a gente tem que deixar em mente. Bem-aventurados sois vós, né, quando vos injuriarem, perseguirem e mentirem, dizendo todo o mal contra vós por minha causa, né? Vão nos injuriar, talvez? Vão, mas a gente não deve temer. A gente tem que ter fé, né, que o reino dos céus vai ser para quem? Para aqueles que são puros, justamente por serem justos. Então a gente tem que associar nesse momento, né, que se eu estou seguindo meu caminho justo, meu caminho reto, simplicidade no coração, minha pobreza de espírito, eu mais vou me afastando das aflições desse mundo. Mais eu vou caminhando no sentido vertical, que eu vou começar a deixar para trás as expiações e as provas, porque mais eu estou me elevando espiritualmente. Vão, né, nos injuriar. Podem acontecer coisas que podem, assim, querer nos atrapalhar nesse processo? Pode. Faz parte das provas, faz parte do aprendizado, né? Nem todo o caminho é fácil. Mas a gente nunca pode perder, né, a confiança e a fé em Deus nesse processo aí. Kardec ainda coloca no Evangelho, né, que a vida futura, então, né, ela vem com muitas compensações, né? Paz, amor, tranquilidade. Mas isso aí, né, ele promete para aqueles que são os aflitos da terra. Aquele que realmente passou pelas provas, aquele que realmente passou pela expiação, ou seja, aquele que buscou aprender e se melhorar, é ele que vai estar encontrando o reino dos céus, né? Porque aquele que ainda está cômodo, seguindo um caminho com orgulho, seguindo um caminho com egoísmo, esse não vai encontrar o reino dos céus, ainda vai encontrar muita dor pelo caminho. Infelizmente, ele vai ter que aprender a pior forma, né? Outra vez de outras expiações, em outras vidas, para poder estar, né, se depurando e melhorando. Então, né, se não existisse uma certeza do nosso futuro, se a gente não compreendesse, né, as vidas sucessivas, né, a reencarnação, a gente ficaria numa situação vaga, né? Falar, mas por que eu preciso praticar tudo isso aqui que foi dito, né? Mansidão, paz, justiça, fé, confiança em Deus, se não existe nada depois. Não faria sentido, né? Mas a partir do momento que a gente associa, né, com a ideia de reencarnação, né, pluralidade de existências, a gente começa a ligar o quê? Puxa, agora isso faz sentido. Porque se eu começar a me melhorar agora, voltar meu pensamento a Deus, melhor vai ser minha situação no futuro. Quanto mais eu me melhorar agora também, mais eu vou compensar aquilo que eu posso ter praticado de negativo numa vida passada, né? Nada é por acaso. Então, a gente levanta esses questionamentos, né? Puxa, por que será que uns sofrem mais que os outros, né? Por que será que uns nascem mais na miséria e outros na opulência? Por que será que se os bens e os maus do mundo, né, eles são desigualmente repartidos, né? Eles não são igual para todo mundo, tanto em vício quanto em virtude. Essas pequenas diferenças sugerem o quê? Caminhos diferentes para cada um. Vidas anteriores diferentes para cada um. Cada um está num estágio diferente hoje. Cada um está colhendo aquilo que plantou no passado. Cada um está melhorando para colher algo melhor no futuro. Quanto mais eu tomar consciência que eu tenho que melhorar mais rápido eu me livro dessas aflições, mais rápido eu me livro das expiações, mais rápido eu me livro das provas.
mas eu tenho que querer isso de boa vontade, né? Com a minha pureza de coração. Quando a gente admite a existência de Deus, né? A gente passa a conceber, começa a compreender um pequeno vislumbre, né? O infinito de suas perfeições. Ele tem todo o poder, ele tem toda a justiça, ele tem toda a bondade, né? Senão ele não seria Deus. Então, né? Se ele é bom e justo, ele não age caprichosamente. Deus, em toda a sua grandeza, né? Ele não vai agir com imparcialidade. Então, tudo tem um motivo. Toda aflição que a gente tem aqui na Terra, qualquer coisa que eu vou passar, seja prova ou expiação, tem algum motivo. Não é algo que foi um jogo de dados, foi decidido, você vai ter isso, você vai ter aquilo, você vai passar por isso. Não. Foi uma coisa bem clara nesse sentido, né? Eu plantei, eu vou colher. O Sermão da Montanha é uma pequena receita de como que a gente tem que praticar para melhorar um pouco o nosso coração e buscar o crescimento espiritual. Desapegar do orgulho, desapegar do egoísmo, carregar mais paz no coração, aprender a ter mais fé em Deus, a ter paciência, aprender, né, a ter essa mansidão, aprender a ter empatia com o próximo, aprender a ter misericórdia. A gente começa a colocar essas pequenas palavrinhas-chave que estão no meio dessa passagem de Mateus, do Sermão da Montanha aqui, e a gente pensa, né, puxa, realmente, se eu melhorar nesse sentido, eu começo, né, a deixar para trás as vicissitudes da vida. Ou vou aprender a passar elas da melhor forma possível. Vou carregar e aprender com elas, né, para que tenha, né, um crescimento espiritual. Então, a gente pensa no seguinte. Lá na questão 171, Kardec deixa pra gente, né? Em que se funda, né, o dogma da reencarnação? E a resposta de cara, né? Na justiça de Deus e na revelação. E aí ele completa, né? O bom pai deixa sempre aberta a seus filhos uma porta para o arrependimento. Não te diz a razão que seria injusto privar para sempre da felicidade eterna todos aqueles que não quem, né? Todos aqueles de quem não dependeu melhorar-se? Não são filhos de Deus todos os homens? Só entre os egoístas se encontra a iniquidade, o ódio implacável e os castigos sem remissão. Então ele deixa claro, né? Puxa, a própria doutrina da reencarnação, né? Que a gente discute bastante aqui no Espiritismo, mostra o quê? Que é uma justiça de Deus. Se eu busco melhorar agora, eu vou colher um fruto muito bom no futuro. Se eu insistir no caminho ainda, né, do orgulho, da iniquidade, do egoísmo, infelizmente ainda vou colher, né, vou ter um caminho difícil pela frente. E a receita nossa pode ser muito bem vista aqui nesse texto do Sermão da Montanha, né? Quando a gente começa a compreender, né, começa a pensar um pouco, filosofar um pouco em torno do quê? Dessa passagem do nosso Mestre Jesus. Então que a gente começa a ter em mente, né, praticar o amor, praticar a caridade, né, pôr ele em ação, vamos assim dizer. Passar a perdoar o próximo. Se alguém deu um bom dia na rua e a pessoa não respondeu, sei lá, ou foi muito ríspida comigo, um pouco agressiva, não conserva ódio. Tenta elevar seu pensamento, faz uma oração para essa pessoa, para você também ficar em paz e seguir seu caminho. Não guarda esse sentimento negativo com você, porque você foi em algum momento injuriado, injustiçado ali. Segue em frente. Segue. Uma hora, às vezes ela estava num momento ruim, você não foi bem correspondido. Ou, se realmente foi proposital, ela vai aprender no momento dela. Eu não preciso querer acelerar as coisas. Mas o que eu tenho em mente, né? Tem que ter em mente o quê? Que nada acontece por acaso. Então, às vezes, aquilo foi uma ferramenta para testar minha paciência. Às vezes, foi uma ferramenta minha para desejar o bem ao próximo. Às vezes, a gente não compreende o que acontece no nosso dia a dia, né? Nossas pequenas ações. Coisas simples pode estar nos ensinando a praticar tudo isso que está aqui presente. Então, a gente tem que compreender o quê? Estamos em uma eterna aprendizagem, né? O momento todo estamos aprendendo. Então que a gente faça bom uso. E para a gente fazer bom uso, a gente tem que ter em mente isso. Autoconhecimento. O que será que eu preciso estar melhorando? Puxa, aquela oportunidade ali vai me ajudar a melhorar tal coisa. Puxa, aquela outra oportunidade ali vai ser difícil, mas acho que eu consigo. A gente tem que tentar. Seja como for. Não sou uma pessoa paciente, por exemplo. Vamos tentar exercitar essa paciência de alguma forma. Dele nos deixa claro nesse Sermão da Montanha, né? Busque, cresça, né? Tente se reformar intimamente, porque você encontrará, né, o reino dos céus.
senão a gente vai ficar mergulhado, né, nessas aflições aí, e até encontrar justiça nelas, né, a gente vai perceber que é a gente mesmo que praticou. Vou deixar uma mensagem de encerramento aqui, né, para que a gente possa estar refletindo aí. Saiba dominar-se e vencer-se a si mesmo. Vitorioso não é aquele que vence os outros, mas o que vence a si mesmo, dominando seus vícios e superando seus defeitos. A vitória sobre si mesmo é muito mais difícil, e quem consegue isto pode ser classificado como um verdadeiro herói. Aprenda a dominar-se e jamais desanime. Se dessa vez não conseguiu, recomece e um dia sairá vitorioso. Então a gente aproveita, né, todas essas ferramentas com o Evangelho. Fala do Evangelho com a Bíblia, o Evangelho segundo o Espiritismo, o Livro dos Espíritos, toda essa ferramenta que a gente tem, né, que a gente traga como aprendizado para a gente. E se a gente falhar, que aprendamos a recomeçar de novo, né? Todo dia a gente reflete um pouco para estar seguindo em frente. Bom, agradecer a atenção de todos, né? Que possamos seguir bem, em paz e tranquilidade. E nos despeçamos aqui então, né? E nos encontramos até a próxima. Que elevamos o nosso pensamento a Deus e a Jesus, nosso Mestre. E caminhamos forte em paz e tranquilidade. E sob suas bênçãos, possamos praticar todo dia, a cada momento, os ensinamentos que a gente pôde discutir um pouquinho aqui hoje. Paz, tranquilidade, mansidão, amor ao próximo, que eu desapegue do egoísmo, que eu desapegue do meu orgulho. Que eu aproveite cada experiência, cada segundo, em prol do meu crescimento espiritual. Que tenhamos uma boa semana e que sigamos em paz aos braços do nosso Mestre Jesus. E que assim seja. Olá, amigos queridos, é um prazer estar mais uma vez com vocês, espero sinceramente que todos estejam muito bem. O meu nome é Márcia Paris Ewald e sob as bênçãos de Jesus, pedindo o apoio do nosso irmão maior e de Deus, o nosso Criador, nós vamos iniciar a exposição de hoje. E o tema que nós trouxemos para essa exposição é o Pai Nosso. Uma oração muito conhecida, muito pronunciada, e nós vamos tentar entender se quando nós oramos, quando nós dizemos, pronunciamos o Pai Nosso, se nós estamos em sintonia com cada frase, com cada situação contida nessa oração, se nós correspondemos a tudo isso. Então, quando Jesus estava pregando o Sermão da Montanha, ele nos trouxe, entre outros tantos ensinamentos, entre outras tantas palavras, aquelas que ficaram conhecidas como oração do Pai Nosso, que é uma síntese perfeita do que nós podemos louvar, pedir e agradecer a Deus. Então, o Pai Nosso é uma oração completa, porque ele contém esse louvor, ele contém os pedidos e ele contém o agradecimento. Nós podemos, assim, considerar o Pai Nosso como um poema. Embora muito pequeno, não é? Constituído de poucas palavras, palavras singelas, palavras simples, nós ensinamos o Pai Nosso para uma criança e ela rapidamente ela assimila, porque é fácil, é curta e de fácil compreensão. Então, constituído de poucas palavras, palavras singelas, mas ele encerra toda a pregação nazarena, como aquela semente bem minúscula contém a árvore gigantesca. Então, dentro daquela sementinha, depois brota aquela árvore, né, aquela árvore que se transforma em gigantesca. O Pai Nosso é a mesma coisa. Pequeno, simples, mas todos os ensinos de Jesus, os ensinamentos de Jesus estão contidos aí. Se por uma calamidade cósmica o cristianismo se apagasse e fosse varrido da face da terra, ele poderia ser reconstituído através do Pai Nosso. Cada frase dessa oração contém um ensinamento, então todo o ensinamento cristão poderia ser reconstituído através do Pai Nosso. E não devemos, então, fazer essa prece automaticamente, né? Fazemos a prece para nos livrarmos com pouco tempo, alguma coisa nesse sentido, não. Não devemos fazer a prece automaticamente, não devemos fazer a prece decorada. É necessário que nós estejamos sempre conscientes das ideias contidas em cada frase,
em cada parágrafo da oração Pai Nosso, né? Por que isso? Porque toda vez que nós proferimos essa oração, o Pai Nosso, nós estamos reafirmando um compromisso de sentimentos, de atitudes, de comportamento com o Pai. Então, quando nós fazemos o Pai Nosso, dizemos o Pai Nosso, oramos o Pai Nosso, nós estamos reafirmando um compromisso de comportamento, de mudança de atitude que nós fizemos perante o Pai. Então é muita responsabilidade nossa fazermos essa oração. Vamos meditar tudo o que ela nos traz de bom e o compromisso que nós temos que assumir sim perante essa oração. Então a oração Pai Nosso, embora curta, ela é dividida em três partes. Ela contém um prefácio, depois ela contém as petições e contém uma conclusão. Ela é bem elaborada, bem estruturada. Então, o seu prefácio, logo a primeira parte, a introdução, ele é composto de Pai Nosso que estás no céu. Então, nós começamos a oração assim: Pai Nosso que estás no céu. Esse vocativo, esse chamamento Pai Nosso, significa que nós compreendemos e aceitamos Deus como Criador, que continua sustentando, continua protegendo toda a sua criação, nós, os animais, as plantas, tudo, a natureza toda, não é? Então, quando nós pronunciamos esse vocativo, Pai Nosso, que estás nos céus, olha aí, nós estamos compreendendo e aceitando Deus como Criador, estamos chamando de nosso Pai, não é? E entendemos que Ele continua sustentando, protegendo toda a sua criação, como Pai amoroso que é. A nossa limitação intelectual, nossa limitação moral, nos impede ainda de compreendê-lo na sua natureza e na sua essência. Nós não conseguimos compreender esse Pai totalmente, né? Nós fazemos ideias, já melhoramos esse entendimento, mas ainda não conseguimos esse entendimento total devido à nossa limitação, tanto intelectual quanto moral. Nós temos muito que evoluir para entendermos melhor esse Pai amoroso, esse Pai justo e de toda a sabedoria. Assim, ao dizermos Pai Nosso, nós estamos reconhecendo que somos todos irmãos. Nosso Pai, então, me criou, e nosso, meu e de outras pessoas, não é? Então estamos reconhecendo que somos todos irmãos, criados todos na mesma maneira, criados todos pelo mesmo Pai, tendo todos nós o mesmo potencial de inteligência e de moralidade. E esse potencial, tanto de inteligência quanto de moralidade, ele vai sendo desenvolvido ao longo do nosso processo evolutivo. Cada um no seu ritmo, cada um no seu caminhar. Então, esse processo vai se desenvolvendo e vai sendo apurado. Mas a aceitação desse fato, Pai Nosso, né? Ele implica em outro muito importante. E nós paramos para pensar nisso quando nós pronunciamos o Pai Nosso, né? Na medida que nós entendemos, chamamos de Pai Nosso. Na medida então que a gente entende que nós somos todos filhos desse mesmo Pai, nós criamos um vínculo com o nosso próximo. É Pai Nosso, é meu, do meu vizinho, do meu amigo, do meu irmão, né? E se somos todos filhos do mesmo Pai, nós temos a obrigação de aceitar todos como irmãos. O próximo é o nosso irmão, porque ele também é filho do mesmo Pai. Assim, nós não temos mais um estranho do nosso lado. Né? Temos apenas um irmão que nós desconhecemos o nome. Nós vamos assistir qualquer espetáculo, tem uma pessoa sentada ao nosso lado, nós não conhecemos, não sabemos nenhum nome, mas é o nosso irmão. Nós estamos numa fila do banco, alguém na nossa frente ou atrás de nós, né? Nós não conhecemos, não sabemos nenhum nome, mas é o nosso irmão. Foi criado da mesma maneira que eu fui criada, é filho do mesmo Pai. Então nós estabelecemos esse vínculo com as outras pessoas. Olha que interessante, nós temos que respeitar as outras pessoas como irmãos, não é? Em seguida, já deixando essa parte do prefácio, vem a parte das petições. E por incrível que pareça, são seis petições no total. Olha como Jesus já sabia, né, que nós precisávamos de muita coisa. Então, dentro do Pai Nosso, ele inseriu seis pedidos. O primeiro deles:
santificado seja o vosso nome. Nós estamos pedindo, né, para que seja santificado o vosso nome. E por que santificar um nome? O que que vem a ser isso? No fundo, nós sabemos, Deus não tem um nome. Nós o chamamos de diversas formas, mas são nomes próprios. Alguns usam o termo Jeová, outros o chamam de Alá, né? Não é o nome de Deus que nós devemos santificar, mas a sua ideia, a sua essência, o que ele traz de bom, o que ele ensina de bom, né? E o que é então santificar o nome? É não dizer o nome de Deus em vão, a todo momento, a toda hora, sem um motivo justo, sem um motivo plausível, né? Não usar o nome de Deus em vão. Isso é santificar, usar para atitudes mais corretas, mais benéficas, né? Que mereçam, que tenham bastante relevância. E nós abusamos desse nome de Deus no nosso dia a dia. Qualquer coisa nós já exclamamos: ai meu Deus. Né? Outro momento nós falamos: eu juro por Deus. Então nós estamos banalizando, não estamos santificando esse nome. Em outro momento nós: ai, se Deus soubesse. Ao contrário, nós temos que colocar Deus em nossas mentes e nos nossos corações, com respeito e com amor o tempo todo. Não banalizar esse nome, santificá-lo, não é? É reconhecer então que o seu nome, a sua marca está em tudo e está em todos, pois tudo é obra de Deus. Tudo, o menor grão de areia até aquele planeta mais estruturado, é obra divina, é obra de Deus, né? Desde a grama que pisamos, uma coisa bem simples, até a maior das estrelas, criação divina, né? A segunda petição nós pedimos quando estamos fazendo o Pai Nosso: venha a nós o vosso reino. Os próprios discípulos, aqueles que acompanhavam mais de perto Jesus, eles não entenderam bem qual era esse reino que Jesus falava. E ainda hoje, nós talvez não tenhamos a compreensão total. Nós imaginamos, né? Nós idealizamos, mas nós não compreendemos perfeitamente como é esse reino, mas confiamos que é muito bom, né? Mas nós sabemos que toda a mensagem de Jesus, ela é direcionada para esse reino, que ele já está em nós sendo desenvolvido. Nós já temos essa sementinha e ele está sendo desenvolvido, porque a Terra um dia será esse reino de Deus, será esse planeta melhor, com mais harmonia, mais amor, sem sofrimento quase que nenhum, né? Onde todas as pessoas gozarão de felicidade, sem necessidade mais da dor, sem necessidade mais do sofrimento. Olha que mundo maravilhoso quando nós atingirmos esse reino, né? Então, ele já está em nós. Basta que nós edifiquemos, que nós solidifiquemos, coloquemos para funcionar todas essas boas possibilidades. E uma terceira solicitação, petição que está lá no Pai Nosso: seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Talvez essa seja a frase, a expressão maior da aceitação plena do compromisso que nós assumimos com Deus, dizendo essa prece: seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. É uma aceitação plena de que a vontade de Deus é soberana, é justo, é bom, sabe exatamente o que eu preciso, né? Nós necessitamos então ter consciência de que nada acontece sem estar de acordo com as leis divinas. E às vezes nós pedimos, pedimos, insistimos, queremos que aquele nosso pedido seja atendido porque nos interessa, achamos que com aquilo que nós estamos pedindo nós vamos ser mais felizes e por aí vai, né? Mas olha, nós temos que ter consciência de que nada acontece sem estar de acordo com as leis divinas. Então, se aquilo não for uma coisa boa, pelo menos naquele momento, não vou conseguir, né? Então, nós colocamos a nossa vontade, mas, em primeiro lugar, seja feita a sua vontade. Eu gostaria que assim fosse, mas eu me submeto à sua vontade, à vontade divina, não é?
dentre todas as leis que nos conduzem, está a lei da reencarnação, nós temos a lei de causa e efeito, e são exemplos bem demonstrativos da vontade de Deus. Tudo isso ele regula, todas essas leis estão submetidas à sua vontade, mas nós não podemos entender que seja uma vontade fútil, que seja uma vontade autoritária, porque ele é autoridade soberana, ele pode tudo. Não, a vontade do Pai é sempre o melhor para nós, para cada um dos seus filhos, né? Ele não privilegia ninguém e não castiga ninguém. Então, sempre ele vai ajudar, através dos seus emissários, a que nós conquistemos sempre coisas melhores, não é? Então, essa vontade, tudo que nada acontece sem a vontade soberana, mas não é uma vontade fútil, não é uma vontade autoritária, não. Ele sabe exatamente o que é melhor para mim, o que é melhor para outra pessoa. Então, nós temos que respeitar essa vontade, sim. Tudo isso é um conjunto de leis imutáveis. Elas valeram, valeram, valem e valerão. Elas são imutáveis, elas não precisam se alterar para agradar determinada pessoa, determinado povo ou determinada época, né? Então, esse conjunto de leis é imutável e são leis perfeitas, funcionando segundo uma inteligência maior, Deus, nosso Pai, né? Que é perfeito em justiça, que é perfeito em sabedoria. E com essa frase, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus, nós nos comprometemos a aceitar a nossa condição de filhos de Deus e as suas leis perfeitas. Nós nos submetemos a essa vontade porque aceitamos essa condição de filhos de Deus, tá? E sabemos que as suas leis são justas, são perfeitas, são sábias, né? Que expressam toda a vontade dele em relação a nós. Ele não faria uma lei que fosse nos prejudicar. E nessa frase, então, nós nos despimos de toda vaidade, nós estamos nos colocando na mão de Deus, nos braços divinos. Seja feita a vossa vontade, né? Então, nós nos despimos de toda a nossa vaidade, da nossa arrogância. Não, eu quero que seja assim. Não, a nossa arrogância fica de lado, nos submetendo à vontade de Deus, né? O nosso orgulho também fica de lado, o nosso egoísmo. E esses defeitos têm nos atrasado, faz com que a nossa evolução seja mais devagar, mais lenta, não é? Assim, aceitando essa vontade divina, nós nos colocamos como filhos frágeis e rebeldes que somos. Frágeis, sem dúvida, rebelde muito. Nós queremos sempre que o nosso pensamento prevaleça, a nossa vontade seja feita. Nós brigamos por isso, não é? A quarta petição, nós dissemos que tem seis, então a quarta delas é: o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Por que será que Jesus, quando ensinou para os discípulos o Pai Nosso, para que eles transmitissem para o mundo todo, ele colocou essa frase, né? O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Nós reconhecemos então nessa frase que tudo vem de Deus, tudo o que existe vem de Deus, tá? Tudo que precisamos vem dele. Ele é a origem de tudo, né? Lá no Livro dos Espíritos, a primeira pergunta, o que é Deus? Causa primária de todas as coisas, não é? Então, olha aí, tudo vem dele. Então, reconhecemos nessa frase, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, esse pedido, que as nossas Nós temos necessidades enormes, né? Reconhecemos nessa frase as nossas necessidades, primeiro materiais, que elas são percebidas primeiro, não é? Enquanto o homem caminha no seu processo evolutivo, na sua fase primitiva, lá atrás, quando vivíamos naquele mundo mais rude, não existia essa civilização que nós conhecemos hoje, as necessidades que nós tínhamos, quais eram? Materiais. Nós precisávamos caçar, brigar, lutar para sobreviver. Então, as nossas necessidades eram materiais, elas foram percebidas primeiro, tá? Nós tínhamos que fazer todo o possível para
sobreviver. Então, essas necessidades materiais são percebidas primeiro, tá? Enquanto o homem está lá na sua fase primitiva, tem que vencer obstáculos para sobrevivência, para manutenção dele e da sua família, né? Depois, a evolução vai chegando, essa civilização vai se assentando, né? Daí o homem passa a perceber também as necessidades espirituais. Ele começa a perceber que não tem só matéria, que tem alguma coisa além disso. Ele se sente melhor pensando nessa possibilidade de haver alguma outra coisa além daquele dia a dia de luta para a sobrevivência dele, né? Então, um pouco mais evoluído, ele começa a perceber também as necessidades espirituais, as necessidades sociais, as necessidades emocionais. E daí ele vai percebendo que tem outros valores, valores morais, e que eles têm tanta importância quanto aquela parte material. Nós necessitamos da matéria para viver, sim, mas nós necessitamos da parte espiritual. Nós precisamos conhecer mais da parte espiritual. A matéria, até que a gente está dominando bem. A parte espiritual, nós precisamos ainda aprender bastante, aprender muito. Então, daí, as necessidades espirituais, quando ele percebe, né, que a matéria não é tudo e se interessa pela parte espiritual, daí as necessidades espirituais, elas vão se tornando tão urgentes e tão importantes quanto as necessidades materiais. E o homem passa a dedicar a sua inteligência para satisfazer a ambos. Vou atender a matéria, mas vou atender também ao espírito, né? Então nós pedimos, pois, nessa frase, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, para que as nossas necessidades materiais e espirituais possam ser satisfeitas. E nós temos N necessidades, né? Elas sendo satisfeitas, o nosso desenvolvimento vai se fazer com mais equilíbrio, com mais segurança, com mais prazer. E Jesus também falou certa feita que nem só de pão vive o homem, já que nós estamos falando de pão, essa frase do Pai Nosso, né? Uma outra frase num outro contexto, ele disse que nem só de pão vive o homem. O que ele quis dizer com essa frase? Né? Que o alimento que nós necessitamos, todos nós, vai muito além da nossa fome de comer. Nós temos fome de comer, nós precisamos desse alimento para nossa manutenção, mas nós temos fome de muitas outras coisas. Nós temos fome de viver, viver bem, nós temos fome de aprender, nós temos fome de crescer, nós temos fome de afeto. Então a nossa necessidade vai além da fome física, do alimento para suprir o nosso corpo físico, né? E Jesus já sabia disso. Então, o pão não é só aquele alimento físico, é muito mais extenso. Daí, no final da frase, ele coloca, né, nos dai hoje, o pão nosso de cada dia, nos dai hoje. Nós paramos para pensar alguma vez, olha como tem conhecimento aqui dentro dessas simples três palavras, né? Por que ele não falou assim, olha, me dê hoje? Eu não estou pedindo só para mim, é nos dai hoje, para mim e para todas as pessoas. Por quê? Todos têm o mesmo direito, né? Então, ele não colocou assim, me dá hoje, é nos dai hoje. Dê para mim e para todos os outros, tá? Por que ele colocou hoje, né? Nos dai hoje? Para que nós tenhamos sempre a consciência de que existem pessoas à nossa volta, no caso do nós, né? Que todas as nossas ações, todas as nossas atitudes, todas as nossas decisões, elas influenciam as pessoas que estão à nossa volta. De modo, assim, que nós sempre recebemos algo de Deus, nós temos o dever de compartilhar. Nos é dado de graça, nós temos o dever de compartilhar com os nossos irmãos de uma forma ou de outra, né? E por que nos dai hoje? Por que não nos dá essa semana, esse mês ou esta vida, né? Nós já podíamos pedir e fazer a oração para o mês, não é? Nos dá essa semana e só vou pedir daqui uma semana. Não, ele foi muito sábio dizendo nos dai hoje, né? Porque a oração deve ser uma obrigação diária. Então eu peço hoje, eu faço esse Pai Nosso,
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Amanhã eu preciso desse pão também, tanto material quanto espiritual. E eu volto a pedir, não é? Então, olha que interessante. A oração deve ser uma obrigação diária. E Jesus já sabia disso. Então, ele já quis vincular essa nosso modo de orar diariamente, né? Deve ser uma obrigação diária, como o nosso trabalho, como o nosso remédio. Nós temos que ter um método, né? Uma sequência. O nosso remédio, um exemplo bem clássico: nós vamos ao médico, ele diagnostica o que nós temos e nos oferece o remédio. Só que nós temos que tomar 3 vezes ao dia. Você vai tomar uma dose de manhã, uma logo depois do almoço e uma à noite, né? Por quê? Para o remédio fazer efeito, ele tem que ter essa distribuição. Se eu pegar uma pessoa muito prática, né? Ah, não, eu tenho que tomar de manhã, à tarde, à noite. Não, para que eu não esquecer, eu vou tomar as 3 doses logo de manhã. Eu posso até ter uma overdose, não é? Não vai fazer efeito o remédio. Muito pelo contrário, ele pode até me prejudicar. Eu tenho que ter aquele comprometimento. Eu vou tomar regrado. A oração também tem que ser regrada. Então, todo dia eu faço. Todo dia eu me lembro daquele pedido, né? Nós não trabalhamos um dia para viver o mês todo, nós trabalhamos um dia de cada vez. Então a oração também tem que ser da mesma maneira, assim deve ser a nossa prece, né? Uma ligação diária com Deus, uma atitude diária. O quinto pedido: perdoai as nossas dívidas, assim como perdoamos os nossos devedores. E Jesus sempre aconselhava com relação ao perdão, né? Quando vos apresentares para orar, se tiverdes qualquer coisa contra alguém, vá, se entenda com essa pessoa, perdoe essa pessoa, para que o Pai Celeste possa lhe perdoar. Então, se nós pedimos perdão, primeiro vamos perdoar, né? Vamos ter o nosso primeiro passo. Nós concedemos o perdão, relevamos alguma coisa desagradável que nos aconteceu, para que a gente tenha o mesmo direito de pedir o perdão e sermos atendidos, né? Então, ensinando os homens a perdoar, Jesus ensinava para eles a maneira de amenizar os sofrimentos futuros, né? Já estão corrigindo, já estão perdoando, então estão amenizando os sofrimentos futuros, porque se eu continuo com aquela mágoa, eu nunca vou ser mais feliz, eu nunca mudo de atitude. Não, vamos perdoar, vamos esquecer, vamos viver de uma maneira mais leve, não é? Jesus ensinava que o caminho do amor, do perdão, é bem menos penoso do que o caminho da dor. E não perdoando, nós carregamos essa dor, carregamos essa mágoa, né? E quanto mais nós perdoamos, nós nos sentimos estimulados a continuar a perdoar, né? Como disse Jesus respondendo a Pedro, quando ele pergunta quantas vezes ele devia usar o perdão, e Jesus fala. Pedro sugere 7 vezes, e Jesus não, 70 vezes, 7 vezes. Quer dizer, não pense para perdoar, perdoe, não é? Perdoa as nossas dívidas. Que dívidas que nós estamos falando aqui, né? Não, mas eu não tenho dívidas, né? Não é aquela dívida nossa do crediário, daquele dinheiro que nós emprestamos para alguém, de forma nenhuma, né? Nós temos que reconhecer os nossos erros. As nossas dívidas são os nossos erros. Nós temos que fazer essa avaliação para evitar que cometemos mais erros e estejamos sempre endividados, né? Lembrar sempre daquele erro que nós cometemos no seguinte sentido: para não cometê-lo novamente. Isso nós aprendemos, né? Foi tão ruim que não vale a pena ser repetido. A sexta petição: e não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Então, nessa frase, nós reconhecemos a nossa fragilidade, o nosso orgulho, o nosso egoísmo e pedimos ali, olha, fortalecimento da nossa vontade em resistir àquelas tentações, aquelas dificuldades que nos são apresentadas, a resistir à dor, a resistir ao sofrimento. Nós estamos pedindo energias amorosas para que possamos resistir a esse mal que se aproxima da gente, né? Às vezes está dentro de nós, nós que criamos.
Então, vamos pedir essa energia amorosa, positiva, para que a gente resista a tudo isso. E essa petição, ela nos fala em tentação, né? Livrai-nos da tentação, não nos deixeis cair em tentação e livrai-nos do mal. O que são tentações, né? São aqueles desejos irresistíveis que nós temos, queremos fazer e que nós sabemos que é errado. Isso acontece no nosso dia a dia com uma frequência maior do que a gente espera até. Quando vê, nós caímos, sim, em tentação, né? Parece até estranho, mas é muito mais comum do que nós pensamos. A nossa vida, ela está cheia de situações em que nós somos tentados mesmo. Nós temos que fazer alguma coisa, mas acabamos não fazendo, né? Olha, temos que fazer, mas acabamos não fazendo. Olha, sucumbimos à tentação da preguiça. E o outro lado, né? Nós podemos fazer alguma coisa, mas acabamos, nós não podemos fazer alguma coisa, mas acabamos fazendo, sucumbindo à tentação da fofoca, não é? E chegamos assim à conclusão: assim seja. Nós terminamos o Pai Nosso com essa frase, essas duas palavras, né? O que significa assim seja? Que tudo isso que nós almejamos, que nós pedimos, que nós imaginamos, possa estar sendo trabalhado dentro de nós com o auxílio divino e dos seus mensageiros, né? Nós pedimos, com esse assim seja, que as bênçãos de Deus possam ser sentidas e percebidas por cada um de nós, a fim de que nós sejamos sempre, continuadamente, estimulados sempre para o bem. Nós espíritas costumamos finalizar as preces com o assim seja. Outras religiões costumam usar a palavra amém. Na verdade, é a mesma coisa. Amém é uma palavra de origem latina que quer dizer assim seja. Queremos dizer com isso que o nosso desejo é que as coisas sejam como estamos pedindo. Nós temos esse lado, né? Então, queremos dizer com assim seja que o nosso desejo é que as coisas sejam como nós estamos pedindo, mas que nós aceitamos tudo o que Deus nos envia na exata forma e medida, porque Ele tem essa sabedoria. E que ao encerrar a nossa prece, nós colocamos nela todas as nossas esperanças, todos os nossos desejos, e que por isso gostaríamos que assim fosse. Amém, ou assim seja. E que Ele, nosso Pai, esteja sempre conosco, hoje e sempre. Obrigada pela atenção. Um grande abraço a todos vocês.